Bom, gente, hoje a gente vai estar dando uma olhadinha no mais novo jogo de Survival Horror do Pedaço, Signalis. Esse jogo ele tem a proposta meio que de reviver clássicos do passado, né, como Resident Evil e Silent Hill. E sendo bem sincero com vocês, eu tava meio assim de trazer esse jogo pro canal, porque eu entendo que a maioria de vocês estão aqui mais pelo Hunt, né? Mas a questão é que eu tô bem animado pro lançamento desse jogo. Ele saiu hoje, dia 28 do 10. Eu venho acompanhando o desenvolvimento dele há um tempo. E olha que massa, mano. O olho dela seguindo o cursor. Legal pra caramba esses detalhes. E bom, basicamente eu resolvi fazer esse vídeo aqui porque o vídeo de Hunt dessa semana atrasou um pouco. É um vídeo tutorial. É um material um pouquinho mais rebuscado que tá levando um pouco mais de tempo pra mim preparar. Então, enquanto ele não sai, eu pensei em atualizar o canal com algo um pouquinho diferente. Podem ficar tranquilos, eu não vou trazer Let's Play desse jogo, não vai influenciar o lançamento de vídeo de Hunt. Eu só quero compartilhar um pouco com vocês a minha primeira experiência desse jogo, porque eu tô bem animado, tá? Então, bora lá. Lembrando que eu entrei no jogo só uma vez, fiquei só na primeira sala para ver como é que o jogo tava rodando, né? Para ver se ele não tinha algum bug. Mas aparentemente tá tudo funcionando muito bem. Oh, rapaz, que coisa linda. Lembrando que eu não vi nada desse jogo, não vi o pessoal jogando a demo, vi um pouquinho dos trailers, não vi todos, então tudo que tá acontecendo aqui é novidade para mim também. Cara, a jogabilidade é bem parecida com os clássicos de PlayStation 1. Eu amo esse gênero. Vamos ver. Quadrado abre o menu. O mapinha, bem padrão. Esse jogo bebe muito da fonte de Resident Evil e Silent Hill, que vamos combinar, né? É uma ótima fonte. Vamos dar uma explorada aqui. Sair clicando em tudo nesse tipo de jogo é o básico da gameplay. A fechadura está com defeito, a porta não pode ser aberta. Começou padrãozão. Outra porta fechada. Ah, aqui a gente consegue entrar. Vamos voltar aqui. Ah, são os arquivinhos. Cara, bem legal, bem nostálgico. Aparentemente é um tutorial. Eu vou cortar aqui para mim ler certinho. Aparentemente é só um tutorial para sobre como curar a personagem. Opa, tem algo aqui. Certo, basicamente está mostrando um aviso ali na tela, dizendo que a temperatura fora da nave não é segura e para ninguém se aventurar lá fora sem os equipamentos apropriados. Massa, atmosfera do caralho. Outra porta que a gente não pode abrir, mais um arquivinho. Penrose Type Vessel. Tá, isso aqui parece ser voltado um pouco mais para a história. Eu vou cortar o vídeo aqui e eu vou explicar para vocês assim que eu terminar de entender o que que é isso aqui. Bom, basicamente esse arquivo diz que a gente está numa nave que foi impelida para a beirada, né, do espaço que o ser humano conhece. E basicamente ela é populada por duas pessoas, um oficial que é responsável por. Eita! Já a gente vê aqui. Um oficial responsável por pilotar a nave e uma outra réplica, não sei se é um androide ou um clone, responsável pela manutenção da nave e por averiguar a região assim que eles chegam no local. Tem outro papelzinho aqui. Smear Dire Page. Eita! Tá meio criptografada essa parada aqui. Tá, depois a gente dá uma olhadinha. Vamos continuar. Parece que isso daqui é a cama do piloto. A minha personagem então deve ser a engenheira,
Aqui é uma réplica, né? Uma replicante. Não sei se é um ciborgue. Eita. Acho que é o primeiro puzzle. Eita. Acendemos tudo. Será que é isso? Diagnóstico do sistema pela a cápsula criogênica. Será que tem alguma coisa aqui que serve de dica? Eu acho que a gente vai ter que encontrar algum arquivo, alguma pista sobre como resolver esse quebra-cabeça. Vamos continuar explorando. Aí daqui a gente já veio. Isso aqui tá fechado. Vamos voltar pro outro andar? Pro andar de baixo? Ah, não. Acho que tem outras portas aqui, né? Ah, tá. Não. Já tô perdido, já. Tá. Caramba! Que isso? A gente consegue ver a tela aqui. Eu acho que é a escotilha para sair da nave isso daqui. A gente precisa de um cartão. Olha que legal, tem até o uniforme. Tá, acho que não é para vir aqui agora. Uau! Cockpit do bagulho. Nossa senhora, olha que atmosférico, cara. Não sei nem no que clicar aqui. Vamos. Tem uma fotinha. Quem que é essa mulher? Uma foto apagada está presa ao painel de controle. Pegar a fotografia, sim. A gente consegue interagir com mais alguma coisa? Aquilo ali não é útil pra mim agora. Não é útil pra mim agora. Painel de controle da nave. Opa. Painel de controle da nave, julgando pelo que tá escrito ali. Não tem como mexer a nave agora. Ok. Ok. Que azar pra você, hein, minha filha. Ahá! Eureka! Beleza. Eu devia esperar por algo assim. Eu não me sinto nada orgulhoso em ter demorado tanto pra descobrir isso. Era algo assim, não era? Tá. Abrimos. Aparentemente tá vazia. Essa cápsula é diferente da que o meu personagem tava. Aparentemente a minha cápsula não era criogênica, então eu realmente devo ser um androide ou algo parecido. Tô drenando alguma coisa ali. Que é isso? Duas peças de uma chave quebradas ao meio. Ah, tá. É o cartão que a gente precisa para abrir lá a bodega, para a gente poder sair da nave. Provavelmente isso daqui vai ser o tutorialzinho para a gente tentar juntar as duas partes do item, não é? Combine Arlock Key. Credo, que barulho horrível! Tá. Bom, não deu certo. Será que a gente consegue usar ele quebrado mesmo? Ok. Vamos ver se a gente consegue usar o cartão aqui. I need to repair. Ah, tá. Eu vou ter que consertar. Ah, ô cacete. Tem um.
Tem um Durex aqui. Ah, acho que agora a gente consegue. Vamos ver. Opa. Então a gente pega o Durex, combinar. Legal. Isso deve servir. Liberamos o traje. Porra, a estética desse game tá maravilhosa, cara. Que isso? Eu controlo? Esse jogo ele tem umas mecânicas point and click que estão bem legais também, bem interessantes. Eita, parece um tipo de ruína. Eu achei que esse jogo ia se passar dentro da nave, cara. Isso me pegou de surpresa, hein? Então a gente caiu num planeta que aparentemente era inabitado, mas a gente tá descobrindo que não é bem assim. Essa arquitetura aqui não parece ser humana. E tu tem um furico aqui. There's a strange hole leading. Tá, vamos entrar, cara. É a regra. Achou um buraco, tem que se arrastar por ele. Ah, não, é humano sim, cara. O que que é isso aqui? Uma espécie de safe room pra gente salvar o game? Pô, esse equipamento é bem antigo, né, não? Aparentemente a gente tá num... A civilização tá tão desenvolvida. Um livro antigo deixado sobre a mesa aparentemente está me chamando. Pegar o rei em amarelo. Vamos pegar. Eita. Olha que bizarro. Preparando para enviar mensagem. Achei mandarim. Vamos dar graças a Deus por eu não ser epilético. Calma, cara, tô lendo.
Eita, mudou completamente o feeling do jogo. Eu vim até aqui para encontrá-la. Não há como voltar agora. Tá. O banheiro encontra-se em uma situação deplorável. Lembrando, galera, que eu tô jogando isso daqui de noite. Acabei de chegar do trabalho. Eita, chamou alguma coisa. Tá tudo escuro aqui, ó. Apaguei a luz, tô com o headphone torado. O bagulho tá sinistro. Deixa eu ler aqui, aí eu explico para vocês o que que tá falando. Tá, basicamente aquela carta ali é direcionada a alguém que foi escolhido para vir morar aqui nesse planeta ou nessa região do espaço, não tenho ideia. E a pessoa que é escolhida, ela chega aqui para passar por um treinamento para servir a comunidade. E aparentemente eles estão em guerra com o Império. Ok. Cartão da recepção. É nosso. Já abrimos aqui uma portinha. O que que é esse painel aqui? Ah, tá. Daqui é de onde a gente veio. Também tá fechado. Preciso de uma chave. Ou sou eu no cartaz, não sou? Parece eu. Meu, agora que eu fui perceber, tem uma câmera bizoiando a gente ali. Caraca, já tem um presunto aqui, irmão. Que é isso aqui? Uma unidade Euli morta. Tá em um estado horrível. Componentes bioeletrônicos estão saindo de fora dela com uma aparência infectada. O que aconteceu com ela que causou isso? Caramba, então realmente eles são androides, biotecnologia ou algum tipo de clone, talvez, sei lá. Clone modificado. Tem um bilhete aqui. Vamos ver. Alguém aparentemente estava vazando os códigos da frequência de comunicação desse pessoal. Bom, esse arquivo aqui. Eita, vamos ver o que é isso aqui. Caraca. Ah, tá. Aqui é para salvar o jogo. Legal, não tem autosave, eu acho. Porra das antigas. Raiz total. É aquele último documento que eu inspecionei. Aparentemente ele é uma ordem de serviço para alguém dar uma olhadinha num cofre que tá perdendo as configurações de segurança, algo assim. Também tá fechado. Caraca, tem outra toda arregaçada aqui. Parece que ela foi abandonada aqui. Ela não parece estar destruída como a outra. Mano, essa câmera tá me inquietando, velho. Se tivesse um cartão Aperture, eu conseguiria ver o que está registrado nele dali. Naquele aparelho que está ligado ali em cima. Mas não tenho ideia do que é aquilo. O boneco travou. Nada demais. Um simples kit de primeiros socorros. Eu não posso usá-lo, já que não foi designado para réplicas. Será que eu vou jogar com outros personagens também? Isso é uma surpresa. Eu achei que seria só ela de sobrevivente. Não tem mais nada aqui que a gente pode interagir?
Será que essa personagem, por ela ser uma réplica, quer dizer que ela tem algumas capacidades físicas mais aprimoradas que um ser humano comum? Tipo, poder dar, sair no soco com os monstros, algo assim? Eu não acho que vai ser o caso, né? Por ser um survival horror, iria tirar o propósito. Uma unidade Elster. Você deve deixar esse lugar. Essa base de operação está perdida. Vá embora antes que seja tarde demais. Eu estou procurando essa mulher. A moça é igualzinho eu, velho. Você a viu? Eu não a conheço, mas ela pode estar entre um dos trabalhadores. Todos os trabalhadores foram enviados à mina embaixo da construção. Se ela estiver viva, ela vai estar lá embaixo. E há um elevador de acesso no andar abaixo, mas você precisará de uma chave de administrador. E eu aposto que você tem essa chave para me dar, não é? Não, acho que não. Bom, ela acabou de me falar que não sabe quem é a mulher da foto, mas ela provavelmente tá morta e é pra gente ralar peito. Chave do Protector. Daí. Tá. Não entendi porra nenhuma que o documento falou, velho. Ô, rapaz, aí sim. Aperture card, aqui a gente pode olhar naquele aparelho e um manual da arma. Cara, eu não quero gastar munição, mas eu queria muito dar um tiro pra ver como é. E pra confirmar o botão também. O botão de atirar, no caso. Ou aquilo ali tá. Tá estranho, hein? Caralho, que susto! Eu consigo bater nela enquanto ela tá no chão? Não, acho que não. Morre! Será que tá morto? Porra, não dropa item. Meu Deus do céu! Tomei um baita de um susto, velho. Meu Deus, o que que tá acontecendo? Não é a moça que a gente tava procurando? Não, o olho não era verde. Oh, hello. Caralho, a mina bagaçou o negócio. Você não pertence aqui também, não é? Eu sou Isa. Isa Ito. Você deve tomar cuidado. Tem alguma coisa de errado com esse lugar. Eu não sei o que aconteceu, mas provavelmente é perigoso ir além disso. Está tudo bem, eu entendo. Eu tenho algo que eu preciso fazer também. Se cuida. Espero que você encontre quem você está procurando. Ela não parece ser uma replicante. Que é essa porcaria que ela bagaçou aqui, velho? Isso aqui não tava aqui antes, tava? Com certeza não tava. Tá, vamos usar o Aperture Card aqui. Vamos ver que porra é essa. Provavelmente vai dar a chave do código pra. Vai dar a chave do cofre pra gente.
Agora eu giro essa porcaria aqui. Voilà! O que que tem aí dentro? Essa etiqueta a gente consegue ler? Não. Classroom Key. Passa pra nós. Mas quer tudo. Tem um rombo no chão. O que que causou isso, meu Deus? Cara, a temática, a estética desse jogo é foda, velho. Porque mistura um pouco sci-fi com um pouquinho da. Não sei bem dizer, mas com uma atmosfera meio União Soviética, tá ligado? Não sei se vocês já assistiram. 2001, uma Odisseia no Espaço, do Kubrick. Mas é um pouco similar no fato de que é uma reimaginação do futuro, só que com base em uma tecnologia antiga, tá ligado? É a mesma vibe que eu tô vendo aqui. Opa! Meu Deus, subiu uma formiga no meu braço, quase morri aqui. Pule no buraco, com certeza. Vamos pular. Tamo vivo. O teto colapsou, não conseguimos passar. Bom, eu não acho que a gente consiga voltar. Se a gente esqueceu algo lá atrás, já era. Mais uma solicitação de reparo de porta, que deve ser essa daqui. Precisa de um item para usar aqui. Tá, eu já imaginava. Vou botar aqui a chave. Tá, esse jogo tá superestimando a minha capacidade intelectual. O que que é isso? Esses bagulhinhos aqui parece a trava de uma espécie de fechadura. Ah, tá, eu acho que eu entendi. A gente tem que alinhar essa base preta aqui, ó. Eu acho. Vamos ver qual é que é. Aí, deu certo. Outro cartaz muito foda, mano. Mas o que são essas criaturas? Será que isso aqui foi humano? Homem, isso aqui. Ah, eu não tenho espaço, cara. Só agora eu fui perceber que tem espaço de inventário. Eita, isso é maior, hein? Tem mais de um. Ai, será que esse bicho abre porta? Tinha munição lá atrás. Aí tem outro aqui. Ai, ele sai daqui. E agora o que eu faço? Eu quero aquela munição. Vamos ter que ir no stealth. Tem ninguém aqui.
Tá, a gente vai ter que decidir qual dos bichos a gente vai derrubar. Eu prefiro derrubar esse aqui do corredor, sendo bem sincero, que não tem como a gente manobrar por ele. Como que a gente bicuda ele agora, velho? Não, gastamos um tiro, velho. Chuta essa parada. O jogo ele menciona bater com poete e chutar, mas ele não me deixa performar essas ações. Rapaz, a menina com uma AK-47. West Key. Beleza, mais uma carta. Ela me falou que eu não devia estar aqui porque essa instalação aparentemente tá em quarentena. Bom, rapaziada, eu acho que é isso aí. Eu creio que já deu pra gente ter uma boa noção de como tá o jogo. Pra mim tá maravilhoso, sendo sincero com vocês. Eu amo esse estilo de jogo desde que eu era moleque, velho. E ter um jogo que tenta revisitar, que me faz revisitar essa época tão longínqua, é maravilhoso, cara. Eu com certeza vou bagaçar esse jogo aqui. Bom, se você me assistiu até aqui, eu agradeço demais a sua atenção. Pode ficar tranquilo que os vídeos de Hunt vão continuar saindo, tá? Então é isso aí. A gente se vê no próximo vídeo. Falou, rapaziada!